foi? Por que você tá assim? Tá gritando. Quem tá gritando? Fica dançando ali, ó. Tocando a porta, né? A porta. Quem é? Que comer? Quem foi que chegou? Que ficou? É Papai Noel? É. Será, filha? A porta. A porta. Bora ver se foi Papai Noel que chegou. Você vai falar o que pra ele? Presentes. Gente? Agora matar Papai Noel. Agora matar Papai. Vai o quê? Matar Papai Noel. Vai voltar Papai Noel? Cadê? Bom dia. Dá um beijo, papai. Dá um beijo molhado.